Vem cá. Alguém aí tá conseguindo esquecer por um minutinho que a gente tá no verão? Tô aqui me abanando enquanto eu esperava o Zeca me chamar aqui, né? Tá um calor, essa onda de calor que não passa, né, gente? E aí é o seguinte, o calor combina com o quê? Com roupas leves, combina com piscina, com praia, combina com acessórios leves, sapato aberto e bolsas leves, como essas aqui, ó. Se eu contar pra vocês que essas bolsas foram feitas, ó, com descansos de prato. Olha que bacana e que criativo, gente. Não é legal? E quem fez essa transformação aqui foi a artesã Kelly Garcia. Prazer receber você, Kelly. Olá. Tudo bom? Tudo bem. Primeira vez aqui com a gente na casa? Não, já é a terceira vez. Terceira vez? Olha que bacana, que chique, mas a primeira vez aqui comigo. Uhum. Bom dia pra você, seja muito bem-vinda. Obrigada. Vem cá, o que você precisa, além dos descansos de prato, para fazer a bolsa? Eu vi que você tem uma juta aqui também. Tem, então, a gente precisa usar essa juta porque é um tecido super rústico, né, e furadinho. Uhum. Tem, dá a facilidade de você criar essa peça e levar à praia para não precisar ficar com areia, né? Uhum. Essa peça aqui. Deixa eu botar o meu leque provisório aqui no cantinho. Ah, sim. Vamos usar aqui, ó, um botãozinho de madeira, mas pode ser qualquer outro tipo de botão. Pode ser acrílico, pode ser de metal. O botão que a pessoa tiver em casa para poder elaborar a peça dela. Aqui. Você compra onde? Esse aqui, loja de armarinho, é muito fácil de encontrar essas peças aqui. Eu tenho o nosso descanso de panela, que é o nosso amigo do dia a dia, que quase toda dona de casa tem. Eu tenho variações, né? Tem esse modelo, tenho esse aqui que é um pouco menor, tenho esse ali já maior, que já ficou maravilhosa. Mas tem que ser redondo, né? Para esse nosso modelo de bolsa. Sim, a bolsa da moda redonda, então vamos usar o nosso redondo aqui. Preciso desse. E aí vamos usar a corda, um cordão encerado. Eu acho assim, a pessoa pode pegar o material que tiver, porque pode até usar um barbante. Sendo um fio grosso, resistente, ela consegue usar normalmente. E como é que você sabe a medida da juta, no caso? Eu pego a bolsa. Eu pego esse descanso, por exemplo, esse aqui, ó, a medida dele. Uhum. Eu uso ele como nosso guia. Tá. Eu coloco na lateral e consigo medir mais ou menos qual é a profundidade da minha bolsa. Essa aqui eu tenho ela mais rasinha, outra mais profunda. Ah, eu não tinha. Entendeu? Claro. Tem uma diferença. Então, aqui eu quero ela mais profunda, para poder colocar mais coisas. Então, eu uso assim. Sim, bolsa pego, de mulher, mantenho, né? Essa. Exatamente. E essa largura aqui, eu já criei pensando em você carregar muitas coisas dentro, celular, canga, óculos, tudo bem. É isso. Eu aqui preciso. Nessa peça, como eu uso ela dobrada, para poder fazer esse fundo mais resistente, eu uso um pingo de cola, não necessariamente precisa ser cola. A pessoa pode costurar e pode fazer um alinhavo à mão. Uhum. Mas aí, quer dizer, a cola quente, né? Ela facilita e agiliza o seu trabalho. Você quer usar naquele mesmo dia? Você consegue. Tá. Ó, você dá uma coladinha nela e você vai colando. É rápido, seca muito rápido. Só nas pontinhas. Só nas pontinhas. Por quê? Agora vem o pulo do gato. Você vai ter ela assim. E ela vai ficar escondidinha, porque a gente vira ao contrário e vai já fazendo o fundinho dessa nossa bolsa. Aqui. Consegui transformar o fundo invisível, porque escondeu todos os detalhes, todos os fiapos, já tá aqui escondidinho. Agora, você vai me perguntar, Kelly, como é que eu faço agora? O que que eu faço? Eu penduro uma alça? Onde vai? Uhum. Eu tenho essa lateral, ela tá até desfiadinha, né? Aqui, eu pego uma medida mais ou menos de um dedo, e viro. Já consigo esconder. Porque o material, ele é bem durinho, então não precisa passar, não precisa fazer nada. Nem a cola diretamente aqui precisa. Para fazer a lateral da bolsa. É, lateral. É lateral. O cantinho da lateral da ponta da bolsa. Entendi. Agora, a nossa alça. Usamos um fio, né, de algodão. Esse aqui é um cadarço, uma corda. Uhum. Qualquer material rústico que a pessoa tenha. Eu vou dizer para a pessoa medir como. Eu coloco aqui, ó, na minha lateral e vejo a altura que eu quero a minha bolsa. Mede no seu corpo. Exatamente, né? Eu meço no meu. Uhum. Eu meço aqui, eu vejo a altura, já quero colocar de lateral. Então, se você quiser colocar cruzada, né? Exatamente. Aqui também. Você coloca assim, ó. Eu adoro de lateral. Tá. Então, eu já medi, já sei o que eu quero. Na ponta, eu dou um nozinho para poder esconder todos os efeitos aqui que eu vou criar com a cola. Deixa essa pontinha, que é a parte que eu vou esconder. Aqui para guiar, de repente a pessoa fala assim, ah, mas eu não vou saber fazer sozinha. Eu vou lá, coloco um pinguinho de cola. Ah. E automaticamente eu já venho aqui e já coloco. Cola. A cola salva. Olha, a pessoa segura, assim já consegue. Aqui ela vai conseguir fazer o trabalho dela. E eu vou precisar fazer um caseadinho na pontinha. Agora vem a costura. É. Gente. E esse caseado, ele é muito simples. Todo mundo acaba sabendo fazer um pontinho, né? Olha, você entra com a agulha,
puxa, sai, você segura aqui com o dedinho, ó. Segurou aqui com o seu dedo, você vai acabar criando uma, um guia. Uhum. Você entra de novo. Vamos ver. Sai. Voltou aqui. E eu volto. É. Aqui, ó. E eu puxo, entro na, no lacinho que eu fiquei segurando. Ah. E venho aqui. Ok. Aí agora eu faço a mesma coisa. Uhum. Eu entro no tecido, saio e puxo no lacinho. Ah. E aí eu vou fazendo isso aqui direto até um chegar aqui, ó. Uma e outra, né? Com espacinho, dando espacinhos. E quando eu chegar aqui nessa ponta, perto do nozinho, eu aqui eu vou ter que reforçar. Tem um aqui pra te apresentar? Ah, vamos ver. Aqui você já tem ela prontinha. Aqui eu já tenho ela, todo caseada, caseada, uhum. até chegar aqui. Quando eu chego aqui no nó, eu dou várias voltas, que é pra poder reforçar uhum. e segurar. Uhum. Porque não vai ser aquela cola somente que vai segurar. E não pode colocar muita cola pra poder não ficar muito grosseiro o trabalho aqui na hora de você poder fazer a sua costura. Ficar bem feitinho, pra ficar bem feitinho, bem acabado. Você vem fazendo até aqui, o caseado até na ponta. E aqui é que nós vamos começar a colocar o nosso descanso. Tá ótimo. Aqui, você vai pegar o seu descanso. À medida aqui, ó, você pegou um descanso, por exemplo, esse descanso aqui, ele tem um desenho único, né? Então, eu posso pegar qualquer lateral dele, virar e começar a casear. Agora vem o caseado de novo. De novo, então. A mesma coisa. E é bacana que ele dá um efeito legal na Sim, bolsa, Sim, aqui, né? ó, o verde, uhum. ele ficou, mudou alguma coisinha, ele encaixou porque eu tenho verde na ponta. Sim. Aqui eu entro mais ou menos, ah, como é que esse aqui eu faço pra poder costurar? Na pontinha, não, na pontinha pode arrebentar. Eu marco aqui a medida de um dedo, mais ou menos, e começo uhum. a casear. Eu puxei, ó, criou uma perninha. Legal. Eu volto. E assim eu vou fazendo nele até chegar até o finalzinho. Uhum. Olha, o que a gente vai ensinar vai ser com esse aqui, né? Botãozinho? Esse botãozinho, né? Botãozinho de madeira. Ó, o que a gente vai ensinar você a fazer, está ensinando, é essa daqui, ó. Olha que bonitinha. Esse modelo. Com esse modelo, com esse botãozinho redondo. Mas olha, você tem pode variações. Fazer com outros botões também. Olha esse quadradinho. É, esse quadrado fica lindo. Ele todo numa mesma cor, olha. Olha que bacana aqui, ó, esse, tem gente. A pecinha penduradinha. Uma graça esse daqui. Aqui. Se você pega e costura ela até o fim, você consegue chegar nesse efeito. Aqui, ó, tá todo caseadinho, todo finalizado. Então, vou basicamente, pegar aqui, ó. Cola e caseado. Sim, caseado. Só que a pessoa pergunta assim, Kelly, como é que eu faço pra poder fazer o acabamento? Depois que eu estiver quase terminando, eu entro aqui, o último pontinho do caseado. Uhum. Eu entro, vou sair, entro e saio. E o que Sim. eu vou fazer com a linha? Eu enfio dentro da nossa juta, aqui no cantinho. Enfio dentro da juta e vou enfiando até aqui e venho com a agulha. Como essa agulha é agulha sem ponta, você puxa até o fim. Puxou até o fim, eu corto. Não precisa você dar nó, porque ela já foi toda costuradinha. Ah, não precisa? Não, e aqui dentro essa linha vai ficar escondida. Disso de todos os lados. Você pode fazer isso no mesmo lado, de todos os lados. Agora nós vamos colocar o nosso fecho. Esse fecho aqui pode ser feito com qualquer cadarço, qualquer tira de tecido. Até tecido também eu já trabalhei com corrente. Uhum. Aqui você dá um nozinho. Uhum. Dá dois ou três nozinhos. E pra você esconder esse nozinho que você reforçou pra ele não arrebentar, você pode pegar um pedacinho do retalho da juta e colar aqui bem uma tirinha bem fininha. Aí só a porque cola basta. É da cor do material, da palha. E aqui o nosso botãozinho, a mesma coisa. Você faz duas ou três voltas aqui com um alinhavo, dá um nozinho uhum. e aí nós vamos ter essa peça aqui. Já pronta. É, no caso Olha. Aqui ele tá com o botãozinho quadrado, quadrado. Que ficou também super Exatamente, pra pessoa ver que dá pra poder criar com vários modelos, que também é madeira, Bacana, né? só com outro formato. E olha, você acha uma bolsa dessas em loja e custa caro, viu, custa gente? Custa caro. Você gastou quanto pra fazer uma bolsa dessas? Nesse modelo, R$15. R$15. Uhum. Então, quer dizer, menos de R$20. Menos de R$20 você consegue fazer dessa. Esse modelinho dessa E bolsa. Vende uma bolsa dessas por quanto? R$75, R$80, até R$100, R$150. Vai depender do local, da loja que está se vendendo, da pessoa, como Tem bolsa trabalha, até, né? Custa até uns R$300, né? Com certeza, uma exato. Uma bolsa dessa. Exato. Você Olha um essa modelo. Aqui. Deixa eu mostrar essa que é irresistível também. É a mesma técnica, porque eu tô vendo aqui caseado, já tô aqui Tem, deduzindo. Mesma coisa. Né? O botãozinho. Tem, Ai, botão que de fofo, pedra. Olha só. E olha... Lateral. Olha tem as duas alças, porque aí dá pra pessoa... Tô indo pra praia. Olha que linda. Olha, dá pra você usar com vários looks.
E ó, uma coisa assim, bem verão, né? Bem verãozão. Ó, muito legal, gastando R$15, que é muito o mais pouco. Importante. Dá pra empreender. Valeu, muito. Kelly, adorei muito conhecer obrigada. Você. Muito obrigada. Olha, Kelly, gente, trabalhou sempre com artesanato, mas como sempre foi apaixonada por moda, ela decidiu unir as duas coisas. Gosta de criar e pegar coisas de casa, que é uma coisa que a gente ama aqui fazer na casa. Dá pra aproveitar, exatamente. Que é reutilizar coisas de casa em outros setores, por exemplo, né? Você pega coisas de cozinha pra moda. E ela fez isso. Consigo e olha o que deu. Olha o resultado dessa criatividade verdade. E dessas duas paixões, né? Okay. Obrigada, muito Kelly. Obrigada. Volte pela quarta vez, okay. Tá bom?